Fala galera, beleza pura? Estamos aqui chegando na geladeira, um local fantástico, de água natural, cor azul, verde, água limpa, gelada, gelada, tá aí o nome, geladeira, local fantástico. Vamos lá mostrar pro Major aqui essa preciosidade, porque vem a primeira vez e não observar, a quantidade de água é maior. Com certeza. A chuva deu uma parada, estiagem. Mas essa é a famosa geladeira. Água transparente, água estupidamente gelada. E é isso, ó. Isso aí, Major. Show de bola. Fantástico. Pode ir. Aqui você só vai curtir aqui, ó. Aqui só vem aqui pra... Não vai atravessar não. Ei, cara, vai tomar banho? É gelado, gostoso. Show de bola, isso é Cerrado Brasília. Aí Bernardo, vou te trazer aqui essa semana. Isso aqui é a hora. Comer, tomar essa água é potável, viu? Quiser encher garrafinha, jogar na cabeça. Show de bola, isso é Brasília. Trilheiros raízes na área. Só enchendo o bucho, né, Marcelo? Bora, tem uma boquinha aqui. É. Show de bola. Isso é Cerrado Brasília. Sem fingimento, hein? Isso é Brasília, galera. Trilheiro raiz na área.